Bem-vindos ao meu canal, eu sou a Mónica Antunes e aqui falo-se de moda, costura, modelagem e afins e um pouco de mim, um pouco de assuntos de mulher também. E hoje eu vou testar a nova coloração da Swarovski, olha como é que é a marca que se chama. Aqui o meu tom é ruivo, isto diz que deixa por cor super chamativo e em gel. E para me ajudar a testar esta coisinha, eu vou chamar o meu cabeleireiro profissional, Filipe. Olá pessoal, tudo bem? Eu Exato. não sou cabeleireiro profissional. Mas é ele que me vai pintar o cabelo. Vamos então testar esta nova máscara. Quer dizer, ele vai testá-la, eu vou ser a cobaia. Por isso, espero que gostem. Se já estão a gostar do tema, não se esqueçam de subscrever o canal. É muito importante para continuarmos a crescer e chegarmos a mais pessoas e vocês também serem notificados e avisados sempre que sai um vídeo novo e o que é que eu ando a fazer por estes lados. Não se esqueçam também de deixar aquele like. É muito importante para eu saber que vocês gostam deste tipo de vídeos e trazer mais vídeos deste género. E também, porque já sabem, bando do YouTube, blá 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 blá, vocês já estão cansados disto, não é? Então, bora lá começar. E o tom de color da tela é 7.7. Ok, pessoal. Ok, vamos então abrir. Então, basicamente, o que vai aqui na caixa então, é O o oxidante. oxidante e o frasco, né? Isto é um creme depois de ser para meter depois, né? No final. No final, depois de pintado. E aqui tem a tinta Em gel, em gela, supostamente, né? Diz aqui, gela. Ok. Que agora basicamente o que a gente tem a fazer é meter cá para dentro e meter e depois mostrar tudo. Por isso vamos lá então fazer isto. Lá tem aqui umas luvazinhas também de trás para não sujar as mãos. Porque a última vez que pintei fiquei assim com as mãos. Estão a ver? A minha sogra pintei as suas, a minha sogra e não usei luvas e foi isto que aconteceu. Então vamos lá então fazer. Estou aqui no cenário da Mónica, estou-me a sentir importante. Como estão a ver aqui, é assim, como é em gela, parece aqui uma mostela de tinta. Então vamos então agora, basicamente, meter para aqui para dentro. Eu não vou ler o manual das instruções porque não tem nada que saber, não é pessoal? É só vamos então aqui a aplicar, abrir a rolha, furar. Isto, tem aqui um bico. Eu vou furar aqui, pessoal. Parece sangue, é bem colorido este. Isto já tem cor. Pois é, já. Ali é gel mesmo, pessoal. Não sei se conseguem ver perto. Sim. Parece sangue, pessoal. Ok. Agora, tudo cá para dentro. É Cindy também quer participar. Isso, pinta-te. Já temos um espumadinho. Está. O pessoal agora é só misturar, muito bem misturado. Ok, pessoal, então vamos começar. Aqui pintar o cabelo à Mónica. Vamos começar por ter aqui nas raízes. Não é mesmo por causa do tom de cabelo, o cabelo está como está colorado, vai
vem abrir uma cor mais viva e as raízes, como são as raízes naturais do meu cabelo, é normal que fique um bocadinho mais escuro. Massajar bem, como tivesse aplicar um produto qualquer, um massajador ou um shampoo. Ela está a ficar bem escura, depois deve apeladar, digo eu, né? Também está molhado, né? Depois isto pode ficar ao secar. É como dizia lá na embalagem, né? Também fica escuro. Sim. E depois é que começa a. É normal ficar escuro, mais escuro do que normal, depois é que fica, começa a ganhar a cor. Então, isto está bem. Também fica bem pintado. Fica a cabeça aqui bem. Põe as pontas. Tem aqui mais umas pontas agora. É para isto, vai ficar uma cor brutal, está ficando uma cor mais. Mas vai ficar aquela laranja escura, não é? Aquela laranja clarinha. Fica aquela linda dessa escura avermelhada, tipo avermelhada. Foi o cor de cenoura. Já me disse que é cenourinho, eu já tinha quase 8. Por causa que eu tinha ainda ao vivo. Até que não vi. Pode agora guardar, foste feita, pessoal. Por isso não se meteu o frasco todo. Está a estar aqui. Peço que estou com a caramela. Quer ver? A tinta já está a acabar, até. Não está? Lá está, está. Já estou a ver uma coisa. Como podem ver, não vale. Se tiverem um cabelo curto como a Mónica, assim, não me comprido. Pelos ombros. Pelos ombros. Não convém meter. Não convém meter muita tinta. Vocês vão ficar. Vai ficar muita tinta na cabeça. Isto não pode. Mal pintado, não vai ficar, de certeza, pessoal. Isto está aqui uma camada de tinta até demais, pessoal. Isto é desperdiçar a tinta. Vinha às tantas meio frasco, ou quase ou um bocado mais que meio frasco daquele, dava perfeitamente. Mas a gente depois tinha que separar o oxidante, porque já não ficava tão perfeito, né? Não tinha ficado tão perfeito. Coisa. Bom, pessoal, está feito. Agora é esperar meia hora. Está aqui mais coquezinho, mas acho que não vai dar. A sério, mas. Está aqui muita coisa. Então, eu também. Vou aproveitar também e vou pintá-lo. Casal de tulipos. Ia ficar bem fofo. Acho que ainda dá. Bem, não vou abrir um dia mais, já estou nisso. E eu? Está aqui a tentar mais. Está bom. Vou abrir um dia mais. Está bom. Pronto, vou só deixar ficar, como podem ver, é esta cor que vai ficar. Em princípio. Em princípio, bastante laranja. Como podem ver, tenho aqui bastante tinta na mão. Passa na tua cabeça. É só a camada de tinta que está na cabeça. Como podem ver, acho que já conseguem ver.
através da câmara. Foi assim que ficou, como podem ver, de perto. O palito está bem empastado. Bem empastadozinho. Olha ali a camada de tinta aqui em cima. Está bem empastadinho. E depois já voltamos com a cabeça lavada. Vamos esperar 30 minutos, cerca de 30 minutos, pessoal. E depois ela vai lavar a tua cabeça e depois voltamos a mostrar a ela com o cabelo molhado, né? Depois de ter tirado a tinta. E depois iremos até mostrar, depois de seco, já com o secador, de secar com o secador, para ver então a cor original depois do cabelo seco. Okay, por isso, até já. Então, pessoal, passados 30 minutos, um bocadinho mais, nós já tirámos a tinta toda e pusemos o condicionador e ficou assim. Agora é só secar. Parece mais vermelho. Ficou mais vermelho, cor de... sei lá... um vermelho alaranjado do que laranja, mas deve estar molhado, né, pessoal, também. Ah, aqui à luz, como podem ver, já fica um laranja mais vivo. Mas vamos agora então secar. E até já. Ok, pessoal, é assim que ficou. Ficou um laranja avermelhado. Eu gosto da cor, está bastante gira. Está quase da cor da camisola. Eu ainda não vi. Ela ainda não viu, então vamos ver agora a reação. Como podem ver aqui nas redes, está mais escuro, né? Que é normal. Porque eu tenho as coisas. Mas depois já com o tempo, acho que ainda vai abrir mais, ok? A cor. Mas está uma cor bonita, eu gosto. Está super gira. Deixa-me ver. Então vamos ver aqui a reação da Mónica. Oh, God! Está bem vermelho. Está laranjada, se meteste. Olha assim, está ali. E agora a luz, dá para ver bem que está muito mais laranja. Não podia ver. Yeah, está um laranja mesmo vivo. Está um laranja vivo. E isto certeza que depois vai abrir mais com o tempo, não é? Sim. As raízes estão meio castanhadas, que era porque normal. Porque devia ter levado um oxidante mais forte. A gente já estava à espera que elas ficassem ligeiramente mais escuras. Mas está brutal. Mas está brutal, pessoal. Eu gosto do cabelo. Está, está super laranja. Está a cor que querias? Yeah. Quer dizer, eu queria um bocado mais claro, mais aberto, só que é normal. E agora fica assim. E depois vai, depois com o tempo é que abre, não é? Yeah, com o tempo abre. E com o sol também. Está lindo. Então é assim ficou, está um laranja avermelhado, um laranja forte. Mas depois com o tempo deve abrir, não é? Sim, o meu cabelo abre sempre uns dois tons a mais. Por isso é normal que agora fique assim mais vermelho. E espero muito que vocês tenham gostado da minha ruiva. Lá está, como vê aqui na imagem, também dá para ver que é um laranja forte, pessoal. Dá para ver que é um laranja forte. E aqui também diz... A cor que está, é mais ou menos esta aqui no meio. Sim, que depois vai abrindo conforme o cabelo, o tom de cabelo inicial. Depois também vai abrindo, o meu abre sempre mais para claro e para loiro. Mas eu gostei muito do resultado. Está muito fixe, sem dúvida. Acho que vale totalmente a pena o preço, porque ainda por cima estava em promoção no Continente, a 6€. 6€ e pouco. Que é praticamente o que eu dou por a tinta no meu Puri Cosmética ou Carmes Sands, whatever. E o preço normal é por volta das 10€, não é? Sim, 9,90€. Por isso, espero que tenham gostado. Eu adorei o meu novo look, este review, este teste. Comentem então cá em baixo como é que ele se portou, se ele bem pintar cabelo, sabe, ele é lindo. Também não tenho nada a saber, pessoal, é só a massa desejar o cabelo e primeiro meter-me mais nas raízes, depois é só massajar o cabelo e está feito. Por isso, se gostaram, não se esqueçam de deixar aquele like, subscrever o canal se ainda não és inscrito, é muito importante, e ativar o sininho para não perderes nada do que se passa por aqui. E tchau, vemos no próximo vídeo. Tchau, pessoal, fiquem bem. Thank you.